Parobé, uma agroindústria de produtos coloniais, nos ensina a fazer um dos produtos mais apreciados da produção, biscoito de melado. E hoje nós estamos na agroindústria Fernandes Produtos Coloniais com o casal Rosemary e Elano, que vão apresentar pra gente o biscoito de melado. Mas primeiro a gente vai conversar um pouquinho com Elano. Elano, como é que começou a agroindústria? Me conta um pouquinho da tua história. A história começou, a gente sempre trabalhou na agricultura, né? Isso aqui era dos meus avós, né? Ficou para os meus pais, né? Como a Rosemary sempre fazia algumas cucas aí para as visitas, para levar no aniversário, para algumas coisas para os amigos. Por que tu não faz para vender? O teu produto é diferente, é muito bom. Daí a gente resolveu fazer uma experiência, aí através de conversando com o pessoal da Imater, a Veridiana, né? Eles me incentivaram, por que tu não legaliza? Daí a gente fez um estudo ali, uma pesquisa de mercado, e a gente resolveu de criar agroindústria, e hoje a gente está produzindo, além da cuca, pães, roscas, bolos. Mas, Elano, tu continua com alguma coisa de produção? Como é que está esse teu trabalho com a agricultura? A gente sempre continua produzindo, né? Por uma questão de agroindústria, né? O produto tem que vir da agricultura, né? Como a gente não produz farinha, mas a gente produz mandioca. Produz uma quantidade entre 2-3 hectares sempre de mandioca, aipim, né? Às vezes a gente concilia com melancia junto, né? E outros produtos, tipo pepino, hortaliças, né? Depende da época, a gente concilia tudo junto, né? Então a agroindústria é para diversificar a produção da família. E ter uma renda, tipo, o ano inteiro, né? Que a agricultura é por épocas, né? Daí a gente consegue trabalhar toda semana, né? Através de feiras, né? E estão satisfeitos com esse trabalho? Ah, a gente está satisfeito. O trabalho está crescendo, né? Está melhorando, né? A cada dia a gente consegue conquistar novos clientes, né? Com esta bolacha que a gente está apresentando, a gente já está fazendo um teste de aceitação. Está sendo bem aceita, né? Por isso que a gente vai passar a receita e vai colocar ela à venda nas próximas feiras que a gente fizer. E para preparar os biscoitos de melado, são necessários os seguintes ingredientes. 450 gramas de melado, 250 gramas de banha, 1 colher rasa de sopa de cravo em pó, 1 colher rasa de sopa de canela em pó, 1 colher rasa de sopa de noz moscada em pó, 6 ovos, 500 gramas de açúcar, 250 gramas de amido de milho, 1 colher de sopa de fermento químico e 1 quilo de farinha de trigo, ou até dar o ponto. Então agora nós vamos começar a fazer a receita de biscoito de melado com a Rosemary. O que que nós precisamos, Rosemary, para começar essa receita? Precisamos de 6 ovos e 500 gramas de açúcar. Batidos, né? É, batidos na batedeira. Depois que nós quebramos os ovos, a gente leva para a batedeira. Agora a gente vai bater por 5 minutos. Agora eu vou botar numa bacia para continuar a receita. Agora nós já batemos 6 ovos inteiros com 1/2 quilo de açúcar cristal, não é, Rose? Sim. Qual é o próximo passo agora? Agora a gente vai colocar metade da farinha de trigo. Agora a gente vai mexer. E agora eu vou colocar o cravo e a canela que foram moídos juntos. Agora nós vamos colocar o melado que tu já aqueceu ali no fogão, né, Rosemary? Sim. Vai colocar ele aos pouquinhos, mas é melado com banha. Quanto Sim. de melado para quanto de banha? É, 450 gramas de melado e 250 gramas de banha.
E está morno, né? Sim, é ponto de fervura daí, ponto tá? Ponto de fervura. Sim, daí vou colocando aos poucos. Então, depois de tudo bem misturado, qual é o próximo passo, Rose? Agora a gente vai colocar o amido de milho. A gente mexe bem. Agora pode colocar o fermento também, uma colher de sopa. Misturar junto. Depois de mexendo, a gente coloca o restante da farinha. Até dar o ponto. A massa tá bem líquida ainda, né, Rosemary? Ela precisa, vai precisar de mais um pouquinho de farinha, sim, que é para dar o ponto e para sovar na mão. É, para sovar na mão para fazer com o rolo, né? De fazer os para abrir depois abrir ela os biscoitos aí na mesa. Agora estamos sovando com a mão, vamos ver como é que fica. Depois vamos colocando aos poucos até dar o ponto. Da mão, né? É, mas é isso. Pra provar na mesa. Agora a nossa massa já está pronta, né, Rosemary? Já saiu da bacia, nós tiramos uma parte só da massa. Ela não precisa descansar, né? Não, não. E agora nós vamos aqui na mesa abrir ela, sovar mais um pouquinho, abrir para colocar na forma untada com banho. A gente polvilha a farinha para não grudar. A espessura é essa para ele ficar mais fofinho, mais maciozinho. Aqui eu vou cortar os quadradinhos, mas é opcional, pode cortar em forminhas. Agora a gente vai colocar na forma untada. Já estão na forma os biscoitos de melado, né, Rosemary? Nós vamos levar ao forno. A quantos graus tem que assar? 180 graus, no caso meu forno é industrial. Né? Mas no forno de casa pode ser feito também? Sim, mas aí vai variar, né, a temperatura daí, né? 180 graus é a média, né? Sim. Por 15 minutos no isso, teu forno industrial. Isso. Mas no forno de casa, cada dona de casa conhece o seu forno, né? Sim. Biscoitos de melado feitos pela Rosemary já ficaram prontos. Está toda a família Fernandes aqui para conversar um pouquinho com a gente, junto com a nossa colega aqui da Emater de Parobé, a Veridiane, né, que vai falar um pouquinho como é que está o trabalho da extensão rural, Veridiane, aqui no município. Aqui no município, Raquel, a agricultura é bem diversificada. O escritório da Emater trabalha com várias culturas. A gente tem pessoal que trabalha com hortaliças, com melancia, que é uma das principais culturas. O aipim também, a mandioca, né, uma cultura bem tradicional do município de Parobé, e o pessoal continua plantando bastante, a gente tem uma área bem significativa. Nosso produtor, por ser uma cidade que o interior é muito próximo à cidade, o nosso produtor comercializa seus produtos normalmente direto ao consumidor e na cidade mesmo. Veridiane, a questão das agroindústrias familiares está crescendo aqui no município? Sim, Raquel, é um trabalho que a gente vem desenvolvendo há 5 anos, a agroindústria familiar, e é um trabalho que vem tendo um grande destaque no município. Hoje nós contamos com 4 famílias, 4 agroindústrias familiares, uma voltada para piscicultura, uma de leite, uma de derivados de cana-de-açúcar e a agroindústria Fernandes.
A agroindústria Fernandes, ela é relativamente nova, tem um ano e pouco. Como é que foi o processo de construção dessa agroindústria? A gente iniciou o processo de construção deles há uns 2 anos, né? Comercializavam na Feira do Produtor, e aí a gente trouxe a ideia de uma regularização, de uma adesão ao programa de agroindústria familiar, e aí se iniciou todo aquele processo burocrático, né, que a gente conhece, né, a questão de documentação, cadastro no programa, adequação do prédio, né, a planta foi realizada pela Emater, a gente conseguiu com baixo custo adequar um prédio que já existia na propriedade, um prédio que eles já tinham, né, depois a gente fez a questão da licença ambiental pela Secretaria de Agricultura do Estado, pelo programa de agroindústria familiar. Então todo o processo a gente teve presente, a gente teve um acompanhamento, né. A Agroindústria Fernandes também comercializa para o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar do município, né? E também para o PA, o Programa de Aquisição de Alimentos. Né? A gente conseguiu melhorar a qualidade da alimentação escolar do município, a gente vem incrementando, né? Pensando em produtos novos e incentivando eles também. Então é abrindo mercados, né? Vamos degustar então.